é uma coisa que se encaixa no pé. Medo é quando tu vês uma coisa muito assustadora. Telemóvel é um objeto em forma retangular com que podes fazer uma ligação e comunicar com outra pessoa ou jogar. Vês uma imagem e queres realizá-la. É pensar de olhos fechados. País é uma terra onde habitam humanos. Quando tens amigos e família por perto, o coração a bater rápido. Tempo são as horas, minutos ou segundos. Pode ser também o passado, o presente e o futuro. É uma terra pequenina, um sítio com muitos carros e prédios. Paz é ter calma, é estar sossegado. Relaxa. Energia. Esse...